Vocês da belezura, chama! Hoje eu irei fazer aqui o barulho do efeito sonoro, como eu prometi para vocês lá no outro vídeo e falei que vocês iriam rir muito, né? Bom, eu irei fazer aqui é, o efeito sonoro, como se eu vou fazer uma cena aqui. Vou improvisar aqui, tá bom? Já voltei para vocês. A cena, pessoal, vai começar assim, ó. Eu vou fazer como se um cara estivesse falando com um menino, com um cara, aí o outro menino chega e faz o efeito sonoro. Já voltei com vocês, vocês vão ver. Ô, cara, o que você tá fazendo aqui, fi? O que você tá fazendo aí? Pessoal, consegui fazer uma ceninha aqui, mais ou menos, como seria o efeito sonoro. Agora eu vou fazer o outro efeito. Não é um efeito sonoro, mas vocês vão rir. Pera aí, pessoal, que eu dei uma despausada aqui sem querer, mas eu vou improvisar a cena aqui. Pera aí, já volto. Ah, tô andando aqui de boa, né, meu filho? Ai, caramba, bati o dedinho aí. Ai, ai, ai. Aí, pessoal, fiz mais uma ceninha aqui, improvisada aqui, né? Como seria o efeito sonoro. Agora, o efeito sonoro que eu sei fazer com a minha garganta e sobre minha boca. Eu faço assim, ó. Agora, a outra que eu sei fazer